1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Vocês aqui de como fazer esse aviãozinho aqui, ó. Eu vou ensinando pra vocês. Olha lá, ó. Olha como é que ele voa. Mas então bora aqui fazendo. Vocês vão precisar de qualquer folha. Eu vou usar esse aqui que tá desenhado com o desenho, mas eu tô com uma dor, velho, de tirar ela, mas bora lá. Ó, primeiro vocês vão dobrar ela ao meio normal. Pronto, dobrei. Agora vocês vão ter que abrir e já dobrar, tipo, nem aqueles aviãozinhos clássicos. Vocês vão ter que pegar e dobrar aqui até na linha. Assim. Depois você vai fazer com essa parte também aqui, ó, dobrar. Tem que ser bem certo, se não for certo, eu não vou. Olha, vai ficar assim. Agora vocês vão dar outra dobra. Outra dobra com essa parte aqui até... Ó, vocês vão pegar essa parte aqui e puxar até a linha daqui. Ou não tem aquelas câmeras que tipo a câmera fica olhando pra baixo. Ó, vai dar pra fazer aqui, ó. Depois vocês dão outra dobra. Pronto. Nossa, velho, eu fiz errado. Pera aí, galera, deixa eu pegar outra folha ali e eu já volto. Voltei, galera. Agora, olha aí. Pra ver como é que se faz. E esse aviãozinho aqui, galera, esse aviãozinho, ele voa muito, muito mesmo, galera. Depois vocês testem na casa de vocês aí. Ó, depois que você já fez aqui, você vai virar ele ao contrário. Depois você vai pegar aqui, ó. Ó, eu puxei, agora eu vou fazer assim, ó. Tipo, ó, ele não vai estar aqui de cabeça pra baixo. Eu puxo a ponta dele, ó, a ponta dele tá aqui. Agora eu pego e já deixo bem aqui na linha. Assim. Aí depois você faz a mesma coisa com o outro. Tem duas maneiras de fazer onde é que você segura. Ó, pera, ó. Pegar ali outro aviãozinho que eu joguei e eu já volto. Voltei, ó. Vai ter duas opções pra você segurar. Onde que você segura e tá com o aviãozinho, você taca, ó. Vai ter essa opção aqui, normal, onde que você segura. Aqui, ó. Eu vou tacar pra vocês verem como é que ele voa. Pera. Olha, só que esse aqui vocês tem que tacar bem fraco, ó. Viu, né? Ele parou bem ali. Então bora continuar aqui do jeito que nós estamos fazendo.
Então bora lá. Eu vou ficar aqui em silêncio por enquanto, tá, gente? Então bora. Vai ter essa opção aqui, ó, que você vai ter que segurar ela onde que tem essas coisas. Aí depois, pra você finalizar, você vai ter que fazer assim, ó, dobrar a asa dela. Só que não pode ser tipo bem aqui onde é que você segura, tem que ser bem, ó. Pronto, galera. Agora, ó. Pera, eu fiz muito grande. Só que vocês vão ter que fazer bem pequeno o negócio. Se for grande, não vai dar pra vocês segurar o negócio direito. Olha, vocês vão ter que fazer pequeno pra vocês segurarem aqui, ó. Olha, ó. Pra você segurar. Aí, ó. Onde que você segura vai ficar assim, ó. Agora, o que já tá feito, ele vai ficar assim, ó. Ó, olha a diferença, ó. Olha a diferença, ó. Esse aqui, ele é só o papel. Agora esse, ó. Esse aqui, onde é que você segura. E esse daqui, onde é que você segura, ó. Agora, ó. Só saco, ó. Esse aí é o que já tá ruim. Esse aqui é o que nós já fez, ó. Só que pra vocês quiser deixar ele bem, vocês vão ter que fazer... Ai, caramba, entrou alguma coisa no olho. Vocês vão ter que deixar ele ficar tipo um círculo assim, ó. Tipo assim, ó. Essa asa aqui. Assim, ó. Olha lá, ó. E vocês vão ter que deixar essa parte aqui bem esticado pra cima, que agora eu lembrei, ó. Assim, ó. Pera aí. Olha, ó. Vocês não podem tacar forte. Ó, vou tacar com toda a minha força. Não vai. Agora se eu tacar fraco. Eu vou tacar fraco agora, ó. Aí ele voa. Espero que vocês tenham curtido. Se vocês curtiram, não esqueça de deixar seu joinha abaixo, de se inscrever no canal. E falou e tchau.